Salve, salve pessoal do canal Tudo Sobre Umbanda, pessoal do YouTube. Pessoal, hoje eu vim aqui falar sobre o Natal na Umbanda, né? Muita gente tem essa dúvida aí, se existe, se não existe. Para você ver que eu tô até com uma roupa diferente do que vocês são acostumados a ver, né? Então, hoje é dia de festa na maioria das famílias aí, porque se comemora, né, o renascimento de Jesus Cristo, tá ok? Então, tem um pouco de ligação com a Umbanda, assim, um pouco, tá certo? Um pouco. Mas a Umbanda em si, gente, vamos aqui entrar em detalhes. A Umbanda em si não se comemora o Natal. Isso mesmo, a Umbanda não se comemora o Natal. Mas por que, Patrick, não se comemora o Natal, sendo que Oxalá é a representação de Jesus Cristo na Umbanda? Realmente, Oxalá é representação, não são os mesmos santos, tá ok? O Jesus Cristo, gente, é um santo do cristianismo, tá ok? Do cristianismo. Então, ele teve vida terrena, né? Como muitos aí conhecem, e nasceu dia 25 de dezembro. Então, os cristãos comemoram essa data todo ano, que é o Natal, tá certo? Apesar que hoje em dia ninguém mais lembra do Natal, né? Do verdadeiro significado do Natal, que é o renascimento de Jesus Cristo para os cristãos. Então, na Umbanda, como é feito essa data? Vou citar aqui algumas casas de Umbanda e depois eu falo realmente o que é na real a Umbanda, o Natal dentro da Umbanda. Algumas casas de Umbanda comemoram esta data, né, fazendo oferendas a nosso Pai Oxalá, tá certo? Que é a representação de Jesus Cristo, tá certo? No cristianismo. Então eles fazem oferenda nessa data. Algumas casas não fazem trabalho devido à forte influência, né, do cristianismo dentro dessas casas de Umbanda, porque a Umbanda também tem uma forte influência do cristianismo, tá ok? Então algumas casas aderiram, né, essa questão do Natal, tá certo? Mas o Natal na Umbanda em si não existe, porque na Umbanda não é cultuado, né, o Santo Jesus Cristo. Ah, algumas pessoas vão falar, mas o que é isso? Pai, você está errado, porque é Umbanda cultua. Gente, isso são doutrinas de cada casa, porque a Umbanda em si, né, cultua o Orixá Oxalá. Foi até dito por Zélio de Moraes, né, que até as entidades dele citavam, né, Jesus Cristo em certas passagens aí dele, né, que gravações de Zélio. Mas isso é devido, gente, à forte influência do cristianismo dentro da Umbanda e até mesmo dentro do Candomblé. Então isso sempre vai ocorrer. Então algumas casas comemoram, né, o dia de Oxalá, dia 25 do 12, né? E outras casas comemoram o dia 1º de janeiro. Isso depende de cada doutrina de cada casa, tá certo? Mas o Natal na Umbanda em si, ele é comemorado de que forma? Certos umbandistas, né, tiram essa data para se reunir com a família, como todos fazem, né, celebrando fartura e tudo. E nesse dia eles também comemoram o dia de nosso Pai Oxalá. Da mesma forma que o cristão comemora o renascimento de Jesus Cristo, eles comemoram a data de Oxalá, tá certo? Só que diferente do cristianismo, da Igreja Católica, né, a Umbanda fazem oferendas, vão ao terreiro, fazem confraternização entre, vamos dizer assim, a família umbandista, tá ok? Então este é o Natal dentro da Umbanda, tá certo? Muitas pessoas perguntaram aí para mim se no Natal pode haver trabalho, né, dentro da casa. Sim, pode, é um dia excelente. Por quê? Como, né, Jesus Cristo e Oxalá são, vamos dizer assim, que acabam sendo o mesmo devido à assimilação que eles fizeram antigamente com a Umbanda.
Então é o melhor dia, porque ali você vai estar na força de Oxalá. Mas é o dia correto de Oxalá, né? É o dia correto. Então, gente, o dia de Oxalá em si realmente é dia 25 do 12, tá ok? São as duas datas que são comemorado o dia de Oxalá, que é dia 25 do 12 e dia 1º de janeiro. Lembrando que Oxalá, né, o dia da semana dele é sexta-feira, tá ok? E algumas pessoas dizem que Jesus Cristo nasceu em uma quinta-feira. Então tem uma certa diferença aí nessa questão, tá certo? Mas a Umbanda em si, né, o Natal na Umbanda é isso, gente. É festa, é confraternização, né, é oferendas, é limpeza. E é isso aí, né? Eu não tenho mais o que falar porque vamos lá, vamos festejar esse Natal. Você que é cristão, você que acredita no cristianismo, você que acredita até mesmo na Umbanda em si e quer levar o bem, quer levar o conhecimento, quer levar amor ao próximo, principalmente você que é cristão, você tem que lembrar de uma coisa: Natal não é presente. Você não tem que dar presente. Você não tem que receber presente. Você tem que levar a palavra, no caso, a palavra de Deus. Porque o Natal representa isso. O Natal representa o renascimento de Jesus Cristo. Tá certo? Então prestem bastante atenção nessa questão. Então é isso aí, gente. Eu quero desejar a vocês um feliz Natal. Vamos lá, vamos compartilhar o amor, levar a palavra de Deus aos outros. Lembrando que Natal não é presente, tá certo? Natal é alegria, né? É conhecimento, é harmonia, né? É paz, é união. Vamos pensar nisso. Então é isso aí. Eu quero desejar um feliz Natal a todos, né? Até o próximo vídeo e axé a todos.